E vamos que vamos! É, amigos, o Dedé estava atolado de dívida até o pescoço e na hora de receber o contra-cheque, era aquele desespero. Tá aqui, Dedé, teu contra-cheque. Valeu, Santiago. Deixa eu abrir aqui, devagarinho, expectativa total. Será que o saldo desse mês pelo menos vai dar pra pagar a cantina? Égua! Só isso? Vixe! Eu nunca vi tanto desconto no contra-cheque só. Tô lascado. E agora? Vão cortar a água, o telefone, a energia. O que é que eu vou fazer agora? Oh, quem poderá me ajudar? E quando o Dedé chegou em casa, ele foi desabafar com um amigo. Toinho, rapaz, eu tô sem nenhuma banda no bolso, macho. Tu acredita que o meu saldo no contra-cheque veio zerado? Foi mesmo, Dedé? Foi. E o pior é que as contas lá de casa estão tudo atrasadas. Rapaz, o que é que eu vou fazer, hein? Me dá uma luz aí, amigo. Dedé, só tem um jeito. Qual? Bom, é tu se juntar com a dona Esmeraldina. A dona Esmeraldina? Sim. Aquela que mora lá perto do fim da linha? É isso mesmo, rapaz. Tu sabe que ela é arriada os quatro pneus por ti. E a véia é estribada. Não. Peraí, eu vou apelar tanto não, cara. Eu jamais faria uma coisa dessas, né? Eu posso ter todos os defeitos do mundo, mas eu não sou aproveitador nem muito menos gigolô. Ah, pois então, tu fala isso lá pra aquele agiota fortão que tu tá devendo faz é tempo. E ele já tá é puto contigo. Mesmo, né, cara? Ainda tem isso aí, não tava nem me lembrando daquele agiota. Rapaz, eu acho que essa é a única alternativa que eu tenho, né, Toim? Com certeza. Tô lascado. E no dia seguinte, lá estava o Dedé, todo meloso para cima da coroa. E aí, gatinha? Como é que tá as coisas? Ai, eu tô muito bem. E você, meu lindo? Dona Esmeraldina, eu tô liso, né? Mas que surpresa é essa, meu filho? Você aqui? Sabe o que é, Dona Esmeraldina? É porque... E que dona o quê? Me deixa esse negócio de dona pra lá. Pode me chamar de Memé. Memé? Sim. Égua. Sabe o que é, Memé? Sim, meu filho. Eu percebi que eu tô precisando dar um rumo na minha vida conturbada. Aí eu tô querendo pagar, ou quero dizer, encontrar a minha outra cara metade, entendeu? Ah, eu entendo. E eu acho que a senhora é a veia da minha vida. Quer dizer, a mulher da minha vida. Oh, é sério? É. Sério mesmo? É sério? A senhora é bonitinha. Bem que eu já vinha notando que você dava umas olhadas assim meio diferente pra mim. É mesmo, é? Aquele olhar pidão, safadinho. Eu? Ah, sim. Pois vem aqui pra sua memé. Vem, peraí, dona. Calma, dona Esmeraldina. O mundo não vai se acabar agora, não. Tenha calma, né? Primeiro, vamos conversar, né? Meu se entender. Meu filho, a vida é muito curta. É? E a gente não pode perder tempo, não. Vem cá, meu caradão. Vem, meu irmão. A vida pode ser curta, mas minhas dívidas são grandes. Tá bom, Ai, vem, meu taradão. Deixa eu te dar um beijo. É tarada. Abraça aqui a tua memé. Vem, meu Calma. Ai. E depois de uma noite inteira nos braços da Esmeraldina, o Dedé parece que resolveu mudar de ideia. E aí, Dedé? Como é que foi lá com a véia? Tu é doido, é, macho? Aquilo é uma tarada. A véia quase que acabava comigo. Eu pensei que aquele vulcão tava adormecido, mas o quê? A mulher entrou, foi em erupção, meu amigo. É, eu vi foi alma com a véia, véia doida. Mas, Dedé, tu vai acabar perdendo a tua linha de telefone, cara. Vai cortar a tua água, a luz, tu vai ficar sem nada. Toim, rapaz, é melhor ficar endividado do que ficar todo lascado.